Tô filmando. Abre a janela dos meus sonhos. Aí depois eu posso. Me ajuda a escolher os incensos, umas 4, 5 caixinhas. Qual é o seu gosto? Eu gosto de canela, citronela, eu gosto mais cítrico. Tem todos esses, canela, tem citronela. Escolhe não. Cítrico. Ah, escolhe você que é um cheirinho, né? Tem um de aromas da floresta, que o pessoal adora. Deixa eu só dar o telefone aqui pro agradecemos aos alimentos, à nossa terra e à força divina. Isso dá um extrato, não é isso? Dá incenso. Olha, né? Olha o essencial. Olha. Como é que planta isso? É. Oh, não. É, aqui amanhece assim. Com a gente pode colher? É mirra, né? Mirra. É da... Delícia. Morango orgânico. Mas é o mesmo morango. Moranguinho.
Eu conheço, eu tenho lá no prédio. Tem? Ah, orégano verde. Orégano verde, fresquinho. Tem o tomilho. Muito bem. Vou pegar aqui também o... E você mistura as plantas aleatoriamente ou tem que ter uma... Esse ciclo, essa mandala, para ser como um laboratório, um berçário também de medicinais, alimentícias e ornamentais também, né? Então eu faço um mix, assim, o princípio da agrofloresta consiste nisso, né? Orgânico mesmo. É, exatamente. Aqui mais Yacon, aqui pitaia, você conhece? Pitaia, eu conheço. Já recém-plantada, a pitaia do rio que já dá. Aqui está recém-plantada, está tudo aqui dentro da permacultura sintrópica também, tudo aguardando. Né? Eu cheguei, estive viajando, um pó trançado aqui, tá vendo ele aqui na sequência? Não, não, ele já está lá em cima. Fazendo uma copa, né? Não acredito. A folhagem dele, as folhas estão lá em cima. Esse é o jagube. Esse é o jagube. Jagube. É. A rainha tem mais cima um bocadinho. São dois, né? É, na composição, essa é a planta Ian. Me dá um beijo, então, e aperte a minha mão. Tolices é viver a vida assim. Sem aventuras, deixe estar. Pra fazer este alimento, muita gente trabalhou, gratidão a quem plantou. É, em qualquer lugar que a gente sentasse para comer, né, dentro da lógica do capitalismo, a gente não teria tido nem um terço dessa experiência. Ou dentro do que está oferecido para turistas, não. Eu que agradeço, viu? Uma honra. E olha, tá no cheirinho ali, tá? Coloca seu.